E aí, paixão, moço? Você. Saco. O porém, ei, paixão. Saca, pegou o porém, moço. O necra soltou o pé, não colheu o dedo, moço. Mamá. O pé não colheu, falou. Tomar pé não colheu. O necra molha, é que se tomar pé não é tão molha, né? O dedo, moço, me deu. Pé não colheu, falou. É o nená, lenta aí, da manhã. Moça, xix. Moça, xix. Oi, pisou na moça? Oi, eu canei. Oi, tu canei. শেষ তাহলে কি এখন ঘরে উঠে রাখবা আচ্ছা ওই তেনা দিয়ে তো সময়টা মুছলো